só pra vocês entenderem esse surto, tá? Entre o meu estilo de vida, não funciona ter tanta coisa, sabe? Tenho usado mais, tenho bagunçado mais. Socorro. Outras pessoas possam aproveitar da mesma maneira que eu aproveitei. Tudo que eu penso em tirar, eu penso duas vezes e acabo não tirando. Tirei mais, tá? Então hoje a minha meta é desapegar de no mínimo 25 peças. Isso daqui é um caso à parte, tá? Sabe aquele momento que tudo fica caótico? Tô tirando roupa e tá chegando mais. Vamos começar a contar aqui. Chocada! De missão quase completa. Oi, gente! Tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o conteúdo de hoje tá um pouquinho diferente. Vou organizar e fazer uma faxina aqui no meu closet, então resolvi gravar e compartilhar com vocês. Inclusive, já me conta aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo, de organização, faxina, destrinchando guarda-roupas, porque é o que vai rolar por aqui hoje, tá? Não esquece também do meu like agora no início do vídeo, assim você não esquece. E se inscreve aqui no canal também se você é novo por aqui. Gente, deixa eu fazer aqui uma breve introdução, só pra vocês entenderem esse surto, tá? Eu já devo ter comentado algumas vezes aqui no canal que eu sou bem desapegada pra roupa. Eu acho que, de modo geral, eu sou uma pessoa desapegada. Então, pelo menos a cada 2, 3 meses, eu gosto de tirar algumas peças que eu não uso mais, gosto de passar pra frente, doar, fazer a moda girar. Acho isso super importante. Mas o que que acontece? Eu acho que das últimas 2 vezes que eu fui tirar, né, algumas coisas do meu armário, eu não consegui, assim, desapegar tanto quanto eu gostaria. Eu tô com aquela falsa sensação de que o que eu tenho no meu armário, em algum momento, eu vou conseguir usar, sabe? Mas isso não é verdade, porque, assim, tem peças que já faz mais de 1 ano que eu não uso. O meu closet já tá começando a ficar pequeno também, as peças já estão todas amontoadas, e isso tá me dando, assim, nervoso. Sem contar que eu tenho agora parceria com algumas lojas, né? Então eu sempre tô recebendo também roupa nova. Inclusive tem uma caixa aqui em cima de mim da Urbanic que eu recebi na semana passada. Tem uma outra que chegou hoje que eu ainda nem fui buscar lá na portaria. E eu não tenho espaço pra guardar essas peças novas que estão entrando. Então eu coloquei uma meta pra hoje de desapegar de pelo menos 20 peças. E vou mostrar o caos real pra vocês, tá? Vou abrir aqui as portas dos armários e mostrar do jeitinho que tá, e tá bagunçado. Pode ser que para algumas pessoas não seja tão bagunçado assim, para outras seja mega bagunçado, enfim, isso é muito relativo, né? O que eu tenho percebido é que tem peças que eu até esqueço que eu tenho porque eu não consigo visualizar, sabe? Ficam amontoadas. Às vezes, num cabide só, eu coloco 2 ou 3 peças, então aquela que fica lá embaixo, eu nem lembro que eu tenho. Então, eu nem tô conseguindo aproveitar, assim, 100% tudo que eu tenho. E eu também não tenho necessidade de ter tudo que eu tenho. Eu sou uma pessoa básica, prática, assim, gosto de me vestir bem, gosto de sou antenada aí nas tendências e tudo mais, mas de modo geral, eu sempre acabo usando as mesmas peças, sabe? Eu gosto de praticidade, eu não gosto de ficar montando looks muito produzidos, sempre vou naquela peça única, vestido, macacão, peça sem muita estampa. Então, pra mim, pro meu estilo de vida, não funciona ter tanta coisa, sabe? Então, bora lá, sem enrolação. Ah, outra coisa, já tem vídeo aqui no canal que eu fiz um tour completo pelo meu apartamento, então eu mostrei um pouquinho aqui desse cômodo, que é o meu closet, mas também tem um vídeo, acho que do ano passado, se eu não me engano, que eu dei uma organizada aqui nesse ambiente, até acho que tirei algumas coisas para desapegar nesse dia, e aí eu mostrei mais detalhes para vocês de como funciona aqui as divisórias e as repartições do meu guarda-roupa, né? Eu divido esse closet com o Thiago, que é o meu marido, então uma parte é dele, e nessa parte eu nem vou mexer, só vou mexer na minha mesmo. Mas o foco aqui desse vídeo vai ser pra destrinchar o closet, tá? Não vou focar muito em mostrar a parte de dentro e a disposição aqui dos armários. Ó, gente, uma parte que tem, assim, mais me incomodado, eu acho que são essas duas aqui que eu deixo os meus tricôs. E essas peças, blusas, né, de manga longa. Por que que tem me incomodado mais agora? Porque o outono e inverno chegou, né, então eu tenho usado mais, tenho bagunçado mais. E enfim, assim, o espaço tá pequeno pro tanto de roupa que tem aqui. Então eu quero tirar bastante coisa dessa parte. As gavetas eu acho que eu vou deixar por último, porque aqui tem pijama e
blusinhas de verão e aqui embaixo peças de academia. Esqueci de falar, mas aqui na parte de cima, ó, nessa última divisória, ficam as minhas bolsas. Vou mexer nelas porque eu acho que pouco mais de um mês eu tirei todas. Tá tendo obra aqui no apartamento de cima. Mas eu mexi nas minhas bolsas, eu acho que faz um pouco mais de um mês. Tirei algumas que eu não tava usando, então nessa parte tá ok. Que eu tenho algumas calças e shorts em cor ecológico. E aí eu gosto de... Tá vendo que tem elas, algumas estão nesses saquinhos, outras em papel. Porque é uma forma de conservar melhor, né? Porque esse é um tecido um pouco mais sensível, que com o tempo vai esfarelando. Socorro. Tem mais coisas do que eu pensei. Então, quais são os critérios que eu vou usar para facilitar na hora de me desapegar? Primeiro e principal requisito. Eu usei essa peça nos últimos 12 meses? Não. Então, obrigatoriamente eu vou me desapegar dela. E, gente, parando para pensar, tem muita peça que eu não usei no último ano, sabe? Isso, assim, é um bom sinal de que a gente não precisa de determinada peça, né? E aí, as demais eu vou, assim, por eliminatória, sabe? Se eu já tenho alguma coisa parecida que eu gosto mais, ou então, de repente, se eu tenho alguma coisa parecida que é mais nova e aquela um pouquinho mais velha. Ah, e o que eu ia falar pra vocês também, como eu tenho esse costume de sempre estar desapegando das coisas, não, eu não tenho nada velho, gente. São roupas, assim, super conservadas, algumas seminovas. Então, acho importante falar isso, porque, que nem no meu caso, né, que eu gosto de passar pra frente, eu gosto de doar. Eu não vou doar porque a roupa não presta mais, porque tá rasgada, enfim, porque não tem mais serventia, não é isso. Eu vou passar pra frente boas peças, que outras pessoas possam aproveitar da mesma maneira que eu aproveitei. Então, é isso que eu entendo, que doar roupa não é doar roupa velha, é doar roupa em boa condição, que a pessoa vai ficar muito feliz e aproveitar da mesma forma que a gente aproveitou. Peguei a minha tábua de passar roupa para me ajudar a separar as roupas melhor e ter mais espaço para colocar elas. Gente, então, desse primeiro setor aqui, eu consegui tirar 6 peças a princípio, mas eu ainda quero tirar algumas coisas. Eu ainda não vou voltar ali pro espaço que elas estavam, porque eu também quero ver se eu consigo realocar esses tricôs, essas blusas mais quentinhas. Conforme eu for tirando as outras coisas, eu vejo se eu consigo reorganizar também essa disposição do meu closet. Agora, eu acho que eu vou tirar... Eu tenho algumas blusinhas de verão aqui nessa gaveta e tem algumas outras penduradas, então acho que eu vou mexer com elas agora. Essa parte de blusinhas, de alça, ou então regatinha, camisa, pra mim é a parte mais difícil, porque eu tenho bastante coisa, só que ao mesmo tempo, tudo que eu penso em tirar, eu penso duas vezes e acabo não tirando. E ainda tem algumas aqui, ó, que estão penduradas. Algumas camisas também. E aí, o que eu tô separando pra dar, eu vou deixar a princípio nessa repartição aqui, porque o espaço aqui na tábua de passar já tá ficando pequeno. Mas eu já tirei algumas blusinhas aqui sim, ó. Tá vendo? Tirei mais, tá? Tinha 6 aquela hora que a gente contou, né? Agora já deve ter... Peraí, deixa eu contar de novo. Já me desapeguei de 15 peças. Tô achando que vai ser fácil desapegar de 20, hein? Então, vamos aumentar essa meta? Vamos pra 25? Então, hoje a minha meta é desapegar de, no mínimo, 25 peças. Gente, ainda fiquei com a sensação de que preciso tirar algumas blusinhas. Então, eu vou voltar pra elas depois.
Mas agora eu vou mexer aqui nas minhas calças. Calça jeans, embora eu tenha várias, né? É, cada uma é de um estilo diferente. Consegui tirar duas calças jeans só. É, queria tirar mais. Eu acho que eu vou repensar também sobre essas. Eu vou tentar tirar mais uma, pelo menos. Mas calça jeans é clássica, né? Tipo, atemporal, nunca sai de moda. Então, é, tem calça aqui que eu tenho já bastante tempo, há anos, e continuo usando. Aqui são outras peças em jeans. Uma jardineira e duas saias jeans. Consegui tirar mais uma. Então, três calças jeans. Aí, deixei as que eu vou ficar aqui por enquanto. Essas outras calças... É... Ah, tem saia aqui também. Mas nas saias eu não vou mexer. Tem quatro, cinco saias aqui. Mas eu uso todas. Adoro saia, inclusive. É, são todas comprimento midi. Agora, vamos para essa parte aqui que tá bem crítica. Eu acho que é a parte que tem mais... Tá mais assim, amontoada, sabe? Que eu, de fato, não consigo me localizar bem aqui. Aqui tem peças únicas, vestidos e macacões. E também alguns casacos. Jaquetas, né? Blazer também. Nem sei direito o que tem aqui, pra falar bem a verdade. Então, vou tirar tudo isso e vou começar a mexer nessa parte agora. Ah, e ali embaixo, eu tenho shorts também. Shorts jeans. É, acho que são shorts jeans, que eu deixei aqui nesse cesto, porque agora, como entrou no outono e inverno, eu pouco tenho usado. E aí, gente, isso daqui é um caso à parte, tá? A parte dos meus calçados. O que acontece? Eu acho que eu até comentei isso com vocês, ou no vídeo de tour do apartamento, ou no outro lá que eu mostrei um pouco aqui do closet. Eu falei pra vocês que o nosso closet não ficou com espaço muito funcional pra calçados. Assim, não ficou nada funcional para calçados. É, na verdade, ficou só com essa divisória aqui para guardar, né, os sapatos. O Thiago tem a parte dele, eu tenho a minha. Só que isso daqui, gente, é minúsculo, não cabe nada aqui embaixo. E aí, como não tem outras divisórias, eu prefiro deixar os meus sapatos guardados todos em caixas. Dessa forma, eles não sujam. E eu também consigo empilhar as caixas, né? Porque se eles ficassem fora das caixas, ia virar uma montoeira, uma bagunça aqui de sapato, pensa. Então, eu não consegui ainda organizar de uma maneira melhor, senão em caixas. Porém, fica esse caos que vocês estão vendo. Tem caixa lá em cima também. Tem aqui dos que eu mais uso, que eu mais estou usando no momento. E aqui embaixo ficam algumas sandálias de salto que eu uso vez ou outra. Mas tudo encaixa e isso ocupa bastante espaço, né? É, essa parte, assim, me desagrada bastante. O ideal mesmo seria chamar um profissional pra arrumar de fato e não a gente ficar tentando fazer gambiarra, né? Porque parece que quanto mais gambiarra a gente faz, parece que no primeiro momento funciona, mas depois vira bagunça e o caos de novo. Mas enfim, assunto para outro vídeo. Não sei se eu vou mexer com isso agora, porque também recentemente, não parece, mas recentemente eu tirei sapatos e o que eu tenho aqui é o que eu de fato tenho usado e enfim, vai ficar para um outro vídeo. Vamos então mexer aqui nessa parte agora. Gente, cheguei à conclusão que esse espaço, de fato, mesmo eu tirando algumas peças, ele ainda continua pequeno para deixar os casacos, que são bem volumosos, né, junto com as outras peças, as peças únicas. Então, eu vou passar alguns blazers e umas jaquetas mais curtas aqui pro meio, onde ficavam algumas blusinhas e camisas. Algumas blusas que estavam aqui, eu consigo deixar dobradas na gaveta, que não amassam tanto. E aí, dessa forma, eu libero espaço aqui e aí não fica tão amontoado. Então, eu vou tentar remanejar dessa forma. Eu tô ficando perdida aqui.
gente, sabe aquele momento que tudo fica caótico e se arrepende de ter começado a organização? Pois é, esse momento já chegou, já passou também, que eu parei daí, fui tomar um cafezinho, respirar um pouco. Agora eu voltei, eu acho que a luz até baixou, porque algumas horinhas já se passaram, desde a hora que eu comecei aqui a organização. E aí eu vou mostrar pra vocês em que pé que tá agora, tá? Acho que agora já tá começando a fazer mais sentido aqui na minha cabeça. Então, aqui nessa parte, ó, eu tirei várias blusinhas de alça que não tinham necessidade de ficar penduradas, coloquei na gaveta. Eu deixei aqui pendurado realmente só o que amassa, então ficaram mais as camisas. Aqui, dois blazers e uma jaqueta. Ah, e um outro casaco aqui mais grosso também. Então, consegui trazer pra cá pra sobrar mais espaço desse lado aqui. Embaixo, as minhas calças ficaram assim. Eu também tentei colocar tudo no mesmo modelo de cabide. Dessa forma, eles ficam mais alinhados e visualmente mais bonito, né? Então, eu organizei as calças, jeans e tecidos. Aqui também tem algumas saias. Dei uma boa desafogada aqui. Eu consegui tirar, acho que, três ou quatro jeans. Aqui são as peças que eu já desapeguei, tá? Nem sei quantas tem aqui, depois a gente vai contar juntos. Mas aí aqui nas blusinhas e croppeds, ó, eu também dobrei, separei mais ou menos por cor. Tem bastante coisa preta, aqui tem nude, cores neutras, pouca coisa colorida. Aqui também branco e off-white, show. Aí aqui na tábua, os tricôs, que eu vou dobrar bem bonitinho e passar aqui onde eles estavam mesmo, não encontrei um outro espaço para colocar, então eu vou organizar essas duas prateleiras aqui. Aqui em cima são peças que eu separei para ajuste e reparo, mas eu quero ver com calma cada uma delas, provar, ver se vai valer a pena ajustar mesmo. Se não valer a pena, eu já desapego, e se não, eu deixo separadinho para levar na costureira. Gente, falei pra vocês que tinha mais recebidos de Urbanic, né? Tô tirando roupa e tá chegando mais. Próximo vídeo aqui do canal, inclusive, hein? As minhas últimas escolhas da Urbanic. Gente, roupa de academia, vocês sabem que eu tenho parceria com a Tio Fitness, né? E eu recebo bastante coisa deles e faz parte do meu trabalho, né? Em troca eu faço a divulgação pra marca. Então eu vou tirar aqui só o que eu tenho, são poucas peças que eu tenho que não são da Tio Fitness. Pra mim não faz mais sentido ter, porque eu realmente visto a camisa da Tio, amo a marca, amo a nossa parceria. E enfim, então vou tirar só o que não é da marca. Tirei aqui duas calças, eu acho que eu tenho um outro conjunto também. E assim, são peças que eu acabo nem usando mais, porque daí eu faço questão realmente de usar só as peças da Tio. Gente, tô morta, porém com a sensação de missão quase completa. Pra ficar assim, redondinho, ainda tenho que limpar esse chão, passar um pano. Mas antes disso, eu já quero tirar as peças que eu desapeguei. E vamos contar juntos, porque eu perdi as contas, não faço ideia de quantas tem aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, como ficou. Ficou tudo bem organizadinho. Acho que aqui eu já tinha mostrado até, né? Bom, aqui ainda não tá 100% aqui, tá? Eu ainda vou arrumar. Mas, ó, aqui ficaram algumas calças que não são jeans, que são mais delicadas, que eu gosto de deixar dobradinhas com papéis próprios pra proteger. Aqui, assim, ainda tá meio bagunçado, porque tem blusa em tricô e vestido em tricô. Eu quero separar, talvez os vestidos eu coloque aqui em cima junto com as calças, que eu não uso tanto. As gavetas também ficaram organizadinhas. E aqui essa parte, ó, como ficou bem melhor. Não sei se vocês vão ter essa sensação aí por vídeo, mas deu uma boa desatolada, porque eu só deixei aqui alguns casacos mais compridos e as peças únicas, deixei tudo separadinho, uma por cabide. As caixas eu dei uma organizada aqui até para poder limpar. Aqui nesse cestinho ficaram, então, shorts jeans, poucos, porque eu tirei também, acho que dois, e algumas roupas que eu uso para ficar em casa. Sabe
aquelas roupas que não são nem pijamas, nem roupas para sair? Quer roupa para ficar bem relaxada em casa? Então, tem umas três peças perdidas aí. Então, vamos lá, gente. Vamos começar a contar aqui. De sapato, eu tirei três calçados. Então, tem dois pares aqui e um dentro dessa caixa. Então, já são três peças, né? Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Eu achei que ia ser difícil tirar 20, eu consegui tirar 51 peças. Então, missão mais do que concluída com sucesso. Nem acredito, 50 peças. Como a gente guarda coisa que não tem necessidade, né? É, mesmo eu sendo uma pessoa desapegada, fazendo isso direto, mesmo assim, se pegar firme, tira ainda muita coisa que pra gente não tem mais proveito, mas pra outra pessoa com certeza vai ter, né? Porque o importante, gente, é fazer essa moda girar mesmo, essa energia fluir, né? Em algum momento da minha vida eu fui muito feliz usando todas essas peças e agora passar pra frente e deixar outra pessoa feliz é muito gratificante, muito especial. Então é isso, gente. Agora eu só vou dar aqui o retoque final no meu closet. Num piscar de olhos isso daqui vai estar, ó, tcharam! Gente, chão limpo, aspirei, passei um pano, tirei o pó também que subiu, né? Aqui na bancada, até acendi uma velinha aqui para dar um cheirinho a mais de limpeza. E agora sim, enfim, me sinto mais aliviada, mais confortável nesse ambiente. Então esse foi o vídeo de hoje. Comecei no claro, tô terminando aqui no escuro porque já até anoiteceu. Mas espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho desse conteúdo mais diferente. E eu achei importante filmar para vocês porque é tão necessário, sabe, fazer a moda circular. Faz bem pra gente, pro próximo, pro meio ambiente, o nosso planeta agradece e todo mundo sai ganhando, né? Então não esquece do meu like, comenta aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo que eu trago mais vezes, tá? Beijo especial e até o próximo vídeo.